Kuro, professora de volume, estão indo encontrar vocês para o filme 100, o filme Dominação. É nóis. Gente, acabamos de chegar. Estamos na sede da Universal. E eu tô lindo, eu tô na maquilagem. Que chique! Gente, uma salinha só pra gente! Na cara! Nem sabia que existia isso! Vai, gente, concentração, vocês foram os escolhidos. 3%, vamos lá. Pessoal do filme Dominação do Mar. Já Tá mudo. terminamos, não, mas mesmo assim grava. Já terminamos. Queria me dar ordem no meu rap, não. Que eu gravei rap há muitos anos, já que eu sabe do trabalho que tá fazendo. Então, pessoal do filme Dominação, a gente acabou de sair do filme Sim e estamos correndo do filme Dominação. Espera a gente aí para o tour do terror, que eu vou me cagar inteiro. Fazer um trajeto enquanto nós contamos a vocês algumas histórias que são do imaginário popular. Gente, é uma baladinha. Olha só. E aí, sapão? A gente tá no ônibus movimento aqui, ó. Um minutinho. Dani. Gente, o bonde tá comendo feio aqui, ó. Cadê? Olha, cadê você? Cara, a gente tá na primeira vez que eu entro nesses ônibus em movimento. Não, todo ônibus é em movimento, né? É a primeira vez que eu Primeira vez que ele tá no ônibus. Que eu tô no ônibus que tem uma festa. Quantos anos de morto? 214. Tá curtindo? Muito. Muitos parceiros.